Olá, queridos e queridas, sejam bem-vindos a mais uma aula. Nós estamos começando aqui, eu sou a professora Laís, vou te receber e te desejar um bom dia, boa tarde ou boa noite. E aí, como é que você está? Está se cuidando, tomando todos os cuidados necessários? Eu espero que sim, que você e a sua família estejam bem aí, acomodados e, dentro do possível, ficando aí na sua residência e assistindo aí as aulas do modo que seja possível, né? E é por isso que eu estou aqui para ministrar essa aula para vocês de forma remota. E agora já vou colocar essa aula na tela, porque ela vai começar. E eu espero que você já esteja aí com seu material. E aí, já separou seu material para anotar algo que seja importante, seu caderno, seu lápis? Porque se aparecer alguma informação importante, é só anotar, porque aí você não esquece, né? Porque a nossa mente é falha, ela pode esquecer. Mas se tiver anotadinho lá no seu caderno, você é só voltar lá e consultar na hora de estudar. Tá certo? Então vamos lá. Nossa aula de hoje é de ciências para o estágio 3 e ela é recomendada para essa turma. Porém, se você não for dessa turma e está assistindo essa aula também, seja bem-vindo, sejam todos bem-vindos. Vamos começar com a mensagem para hoje. A mensagem que foi escolhida para hoje é um versículo que está no livro de Salmos, versículo, capítulo 28, versículo 7, e que diz assim: A beleza dos jovens está na sua força. E a glória dos idosos nos seus cabelos brancos. Olha só, que legal, hein? A beleza dos jovens está na sua força, porque realmente é muito bom a pessoa ser jovem, tem força, tem vigor, consegue fazer várias coisas durante o dia, participar de várias atividades. E a glória dos idosos nos seus cabelos brancos. Quando a gente vê, né, o idoso já com seus cabelos brancos, a gente sabe que ali a gente pode encontrar sabedoria de vida, uma pessoa que nós devemos respeitar justamente por causa disso. E esse sinal de respeito está justamente ali nos seus cabelos brancos, né? Como se fosse uma coroa demonstrando que aquela pessoa merece o respeito. Então você aí, jovem, adulto, idoso, que está assistindo essa aula, se sinta homenageado, porque, e aí eu digo que realmente é muito bom estar aqui com vocês, e é muito bom que exista uma classe de jovens e adultos, de pessoas que não desistiram dos seus estudos, seja você jovem, adulto ou idoso, que você nos enche de orgulho. Eu gostaria de dizer isso, que você nos enche de orgulho por estar aí do outro lado, nos acompanhando e não deixando de lado, não deixando de correr atrás dos seus sonhos. Então, com essa mensagem, eu quero que você se sinta acolhido e preparado para nós começarmos a nossa aula hoje, tá bom? Um abraço para você. Vamos começando hoje com algumas perguntinhas. Vamos pensar sobre tecnologia. Em quais situações que a tecnologia pode ser boa? E como que ela pode ter um impacto negativo? Você já parou para pensar nisso? Porque nós temos os dois lados, né? Temos aquelas pessoas que defendem, que querem tudo tecnológico, tudo o mais atualizado possível, que sempre estão aí antenados em tudo de novo que aparece. Mas tem aquelas pessoas que são extremamente contra e que não gostam de usar celular, que acha horrível quem fica aí em redes sociais, que é extremamente contra, totalmente averso a isso. E aí a gente encontra esses dois tipos de pessoas, né? As que dizem que ela tem os lados, o lado bom, e aqueles que só veem o lado negativo. E você consegue ver os dois lados, o positivo e o negativo?
E o que é que o desenvolvimento científico e tecnológico tem proporcionado à humanidade? Como é que ao longo dos anos, vamos parar para pensar agora, como é que ao longo dos anos tem se desenvolvido aí esse conhecimento? Olha só, vamos observar a nossa história. Em vários aspectos que foram se desenvolvendo, no transporte, na educação, na comunicação, na medicina, vários aspectos aí foram se desenvolvendo e a tecnologia e a ciência foram influenciando nisso aí, em cada um desses aspectos. E esse desenvolvimento também tem causado impacto no meio ambiente e na saúde das pessoas? Essa é a última pergunta. Tem causado impacto no meio ambiente? Será que esse impacto que nós vemos do ser humano no meio ambiente tem a ver com o desenvolvimento da tecnologia? Vamos ver na aula de hoje. Para começar, vamos definir aqui o que é tecnologia. Tecnologia é o uso de técnicas e do conhecimento adquirido para aperfeiçoar e/ou facilitar o trabalho com a arte, a resolução de um problema ou a execução de uma tarefa específica. Olha só, porque quando nós pensamos em tecnologia, a gente já pensa em quê? Em computador, em celular, em redes sociais, né? Ou os mais antigos, né, podem pensar até em telefone, somente em tecnologias eletrônicas. Porém, tudo aquilo que foi criado com essa intenção de aperfeiçoar e facilitar o trabalho de um homem, né, do ser humano, pode ser categorizado como tecnologia. Você sabia disso? Ou você achava que tecnologia são só os objetos eletrônicos? Na verdade, não. Isso quer dizer que tudo que o homem construiu ou inventou para facilitar os seus processos e o seu trabalho pode ser considerado tecnologia. É novidade? Será que você já pensava dessa forma? Ou pensava que eram só os objetos eletrônicos? Por exemplo, olha aqui, tecnologias que já existem há muitos anos. A roda. A invenção da roda foi uma tecnologia que revolucionou a humanidade, o trabalho como era feito na humanidade. Imagina, antes disso aqui, as coisas tinham que ser arrastadas de um local para o outro. E aí, com a invenção da roda, não, aí já foi inventada uma nova forma de locomover objetos. Olha só. E não é nada eletrônico. É simplesmente o uso da física, das leis da física para facilitar um trabalho. Então, a invenção da roda aí foi uma tecnologia. Trouxe aqui também a invenção, a utilização das ferramentas e da agricultura, que foi também uma revolução, uma virada na vida humana, que tanto é chamada pela história como da revolução agrícola. Que foi quando o homem aprendeu a plantar e colher e a criar animais. Porque aí ele não ia mais precisar sair de um lugar para o outro para buscar alimento. Ele deixou de buscar, né, de caçar animais e de procurar vegetais para se alimentar. Então ele não precisava mais ficar indo de um lugar para o outro. Ele plantava ali o seu alimento. Olha só. Como invenção de algo que não é eletrônico, revolucionou toda a humanidade. E outra revolução e outra tecnologia que foi inventada, que foi muito importante também para a humanidade, foi a invenção da escrita. Que a escrita também é uma tecnologia. E olha aí, por quê? Porque aí agora as pessoas poderiam registrar as informações que achavam importantes de uma forma mais fiel e aquilo não ia se perder. Então,
Isso daqui também é considerado tecnologia, porque facilitou os processos de sobrevivência e de criação de uma cultura humana. Então, tudo isso que foi criado, inventado para fazer um trabalho, para facilitar algum processo, pode ser considerado tecnologia. E a escrita, ela foi tão importante que ela dividiu a história, né? Nós conhecemos a pré-história e a história. E a diferença que existe aqui, na pré-história não existia escrita. E a partir da invenção da escrita é que aí foi chamado de história. Para você ver como que ela foi uma tecnologia, e é, né? Uma tecnologia importante. Mas talvez nós não conheçamos essa parte aí essa parte da história. Nós não consideramos, né, antes da aula de hoje, você não considerava que a escrita era uma tecnologia. Você considerava que aprender a escrever era uma matéria da escola, que alguém que você tinha que aprender porque é obrigado, mas não porque era uma tecnologia que ia facilitar a sua vida. Agora você pode ter uma visão diferente. Então, ao longo do tempo, a tecnologia e o desenvolvimento científico proporcionaram a produção de materiais e medicamentos que não vêm diretamente da natureza, são obtidos artificialmente em laboratório. Então, agora, já que eu já expliquei o que é tecnologia, nós sabemos que muitos materiais, objetos, produtos e processos foram sendo inventados para facilitar a vida do ser humano. E alguns recursos que nós utilizamos são retirados da natureza, né? Alimentos, outros produtos, matérias-primas são retirados da natureza, certo? Porém, o desenvolvimento científico e a tecnologia criaram materiais e alguns medicamentos que são produzidos em laboratório. Não, em laboratório, numa fábrica, né? Não precisa ir na natureza retirar, ou melhor, não existe na natureza, não tem como ir na natureza retirar aquele material, como o plástico, o nylon, ou alguns outros tipos de medicamento. E esses materiais são chamados de materiais sintéticos, justamente porque eles são sintetizados, eles são fabricados dentro de uma fábrica ou de um laboratório de uma forma artificial. Eles são sintetizados a partir de substâncias químicas. Ah, pró, mas eu sei, eu aprendi na aula lá que o plástico vem do petróleo, sim, mas nós não encontramos o plástico na natureza. Então, se nós não encontramos na natureza, então ele é um material sintético. Porque a partir de uma parte do petróleo, de um resíduo do petróleo, que é aí transformado na fábrica, no laboratório, que se produz o plástico, se produz o nylon, acrílico e outros materiais, alguns medicamentos também. Existem medicamentos que são retirados das plantas, mas outros são fabricados somente no laboratório. Então, aí, esses materiais que são fabricados em laboratório, esses medicamentos que são fabricados dentro do laboratório, aí eles já são sintéticos. Então, essa é a diferença, né? E essa é a criação dos materiais que não são naturais. Porém, esses materiais sintéticos são mais rápidos para serem produzidos,
Porque imagine, uma bolsa que eu faço de crochê, né? De palha. Pronto, eu pego ali uma bolsa de palha, uma cesta, né? Aí eu tenho que pegar a palha, limpar, tem todo um processo. Aí eu tenho que fazer na mão. Ok. E aí eu faço a bolsa de palha lá. Eu fiz uma bolsa de palha em um dia. Uma fábrica produz o plástico, né? Um fio lá de plástico. A máquina produz 100 bolsas de plástico em um dia. Então, eles são mais rápidos para serem produzidos e para serem consumidos, porque vai ser mais barato. Uma bolsa de plástico que eu levei, ou uma bolsa de palha que eu levei um dia inteiro para produzir, que eu fui lá, colhi a palha, ou então eu comprei, limpei, tive todo um trabalho para fazer. Eu vou cobrar mais caro do que uma fábrica que pegou uma quantidade ali de matéria-prima para fazer o plástico e fez 100 bolsas em uma máquina. E tinha três pessoas ali operando a máquina. Aí a bolsa que eu fiz vai custar R$ 50. As bolsas feitas lá pela fábrica vão ser. Eles fizeram 100 bolsas com material semelhante. Cada bolsa vai custar R$ 10. E aí lá na loja vão estar expostas uma bolsa e as 100 bolsas da fábrica. Qual é que os consumidores vão querer comprar mais? Né? Qual é que vai ser mais vendida? A minha só vai ser vendida uma vez, porque eu só fiz uma. E a da fábrica pode ser vendida 100 vezes. Então, como eles são mais rápidos para serem produzidos, eles são consumidos, ou seja, são comprados também em maior quantidade, pode acabar gerando mais lixo. E aí, leva mais tempo para se decompor na natureza, o que gera a poluição do meio ambiente. Agora vamos lá para essa mesma. Continuar com essa mesma. Esse mesmo exemplo aí, a bolsa de palha e a bolsa de plástico. E aí, depois que a pessoa já usou, que não quer mais, já não presta mais, já quebrou, as duas bolsas são jogadas fora. São jogadas na natureza. A pessoa não teve nem o cuidado de reciclar nem nada. A bolsa de palha jogada na natureza, ela vai se decompor, porque ela é um material orgânico, né? Uma planta. A palha não vem de uma planta. Ela vai se decompor lá na natureza. Pode até, vai demorar, né, de certa forma, mas ela, sendo uma planta, né, uma coisa natural, vai se decompor. O plástico, ele também vai se decompor, mas aí ele vai levar 500 anos. E enquanto uma bolsa de palha foi jogada ali, quantas bolsas de plástico vão ser jogadas fora e que vão levar 500 anos para se decompor? Essa daí é que é a diferença. E é por isso que a gente tem que tomar esse cuidado de separar o lixo não, o resíduo, né? Os resíduos do nosso consumo, o que é reciclável e o que não é. Porque o que não é reciclável, o que é orgânico, aquelas coisas que apodrecem, que são naturais, elas vão voltar para a natureza, porque os micro-organismos consomem e aí fazem parte todo daquele ciclo. O que não é da natureza vai ficar ali, ó, por muito e muito tempo, e acaba sendo jogado nos mares, nos rios, como nós vemos aí na foto. E aí depois nós mesmos acabamos consumindo. Porque se está ali nos rios, nos mares, os peixes acabam se alimentando. E existe uma pesquisa de que, eu não lembro
o nome da empresa que fez a pesquisa, mas de que os peixes do mar, dos mares, já estão contaminados por se alimentar de microplásticos, né? São pedacinhos de plásticos que existem no mar. Já estão contaminados, porque o nosso consumo de materiais sintéticos acaba gerando esse impacto no meio ambiente, essa poluição do meio ambiente. Então, por isso que é importante e é recomendado a gente sempre preferir o material mais natural ao sintético, sempre que puder, né? Que também existe a questão do custo, que é mais elevado, mas também vai ter uma durabilidade maior. Agora, nós vamos assistir um vídeo que vai mostrar exatamente essas questões sobre o consumo, sobre a consciência que nós devemos ter e os impactos do nosso consumo com esses materiais que são retirados e que voltam para a natureza, gerando impacto nela. Vamos lá. Um jovem humano consumidor de produtos. Um jovem tucano consumidor de frutos. Todo consumo gera impactos. Alguns podem ser positivos, contribuindo para manter o ciclo da vida. Mas o consumo de produtos pode gerar tanto impactos positivos como negativos. Um celular. Esse produto teve um passado, tem um presente e terá um futuro. No passado estão os materiais necessários para sua fabricação, como diversos tipos de metais. Se essa extração não for cuidadosa com o meio ambiente, podem haver impactos negativos. É como se todos esses recursos naturais viessem juntos com o produto na primeira fase do consumo, a compra. A fase seguinte é a do uso do produto. E o seu futuro, um dia, será o descarte. O consumo é uma necessidade de todos. Basta estar vivo para consumir. Mas o que a gente esquece é que o consumo envolve muitas escolhas, e dependendo dessas escolhas, mudam os impactos gerados. Para começar, por que comprar? Porque realmente precisamos? Ou só para comprar? E o que comprar? Escolher um produto porque ele tem o que você precisa? Ou porque é mais novo? Ou mais moderno? E de quem comprar? De uma loja perto de casa ou de uma distante? E como comprar? Economizando e pagando à vista? Ou comprando a crédito e pagando com juros em diversas vezes? E depois de comprar? Dependendo de como usamos o produto, podemos prolongar a sua vida útil e evitar desperdícios. E nossas escolhas vão ter impacto até no descarte. Especialmente se os materiais podem ser reciclados. Alguns fabricantes já vêm recolhendo seus próprios produtos descartados, reciclando os materiais e reduzindo a poluição e o uso de recursos da natureza. Quando vemos o que é realmente importante na nossa vida e os motivos que nos levam a consumir, podemos fazer escolhas mais conscientes, ajudando todo mundo a ter um futuro com mais qualidade de vida. Agora uma pergunta. A tecnologia já faz parte da nossa vida, mas imagina se você ficasse 24 horas sem energia elétrica. Aí você ia perceber que não dá mais para a gente viver e dizer que a tecnologia é ruim, que ela é uma vilã. E não dá para dizer que ela também é uma mocinha, porque ela causa os seus impactos na natureza. Então, nós podemos conviver com ela e fazer com que ela seja cada vez melhor utilizada. Porque a tecnologia não existe por si só. Ela só existe porque nós, seres humanos, a inventamos, a criamos e utilizamos. Então, vamos agora ver quais foram os avanços e os impactos positivos e negativos da tecnologia em alguns aspectos. Na produção de alimentos, nós temos o aumento da produção de alimentos, o acesso a uma variedade maior de alimentos, mas também nós temos o consumo excessivo de alimentos processados e hipercalóricos,
o uso de fertilizantes e defensivos agrícolas e o seu impacto no ambiente e na saúde da população. Então, aí nós temos o lado positivo e o lado negativo, porque a produção de alimentos aumentou, tem uma variedade maior de alimentos, mas também surgiram alimentos que podem fazer mal à nossa saúde. Então, a tecnologia, aí, nesse caso, ela tem os dois lados, né? Tem o lado positivo e o lado negativo. Porque na produção de alimentos, as máquinas são importantes porque aceleram aí a produção. Os fertilizantes e os defensivos, né, chamados agrotóxicos, também ajudam a terem mais alimentos, né? As plantas vão produzir mais, não vão ter pragas nas plantas. Porém, as plantas vão acontecer o quê? Os alimentos podem causar prejuízos ou impactos na nossa saúde e no meio ambiente. Sem falar que os alimentos processados e hipercalóricos também podem causar impactos na nossa saúde. Na medicina e na saúde, nós temos a melhoria dos indicadores socioeconômicos, como aumento da expectativa de vida, diminuição da mortalidade infantil, acesso a novos medicamentos e vacinas e erradicação de enfermidades muito comuns no passado. Então, esse aí foi o desenvolvimento da tecnologia que causou impactos positivos. Então, antigamente as pessoas morriam de diarreia, de gripe, de doenças assim comuns, catapora, sarampo, que hoje em dia já foram erradicadas ou que são muito, que é muito raro alguém ser acometido e ser levado a óbito. Então, a expectativa de vida também aumentou. As pessoas hoje vivem mais, vivem melhor. A mortalidade infantil reduziu. Porém, também existe o lado negativo, que são, por exemplo, o desenvolvimento de medicamentos que causam vícios, de drogas sintéticas, e tudo isso também traz o seu impacto negativo. Essa facilidade de acesso aos remédios também leva a pessoa a utilizá-los de forma irresponsável. E na informação e comunicação, nós temos uma geração de grande quantidade de lixo eletrônico, aumento da poluição ambiental e publicação de informações falsas, como os impactos negativos. Por quê? Também existe aquela questão, né, de aparece um aparelho novo, mais moderno, então eu tenho que comprar esse porque é mais moderno, tem uma tecnologia melhor do que o outro, é mais rápido, e o que eu utilizava já não pega mais aquela tecnologia, não pega aqueles aplicativos. A poluição ambiental aí então aumenta, vai gerando mais lixo. Por outro lado, a comunicação melhorou muito, porque imagina antigamente que a gente mandava uma carta e levava meses para chegar no lugar, e aí depois levava meses para receber a resposta. Hoje nós podemos, em um clique, enviar uma mensagem, enviar uma foto, receber de volta. Então também tem os seus impactos positivos. E no transporte, nós temos maior acesso aos meios de transporte, porém também temos problemas ambientais gerados pela extração, pelo consumo de combustíveis. Porque quanto mais carros e ônibus, né, trafegando, mais combustíveis vão ser utilizados e mais poluição vai gerar. E também poluição nos oceanos,
por vazamento de petróleo e poluentes gerados pela queima de combustíveis fósseis, que aí também vai ser um agravante para esse impacto no meio ambiente e na saúde das pessoas, né? Porque a queima dos combustíveis fósseis também gera impacto na saúde das pessoas. Então, gente, agora é com você. A tecnologia mudou a nossa forma de viver em vários aspectos. E depois dessa aula, a sua opinião sobre o desenvolvimento da tecnologia e da ciência mudou? O que você aprendeu de novo? Compartilhe com seus colegas e com o seu professor. Tá certo? Muito obrigada por ter ficado comigo até agora. Um abraço para você. Fique com Deus. Até a próxima aula. Tchau, tchau!